Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu trouxe para vocês uma receita deliciosa desse salgado de frango com catupiry. Muitos conhecem como enrolado ou joelho. Fica uma delícia. Eu espero muito que vocês gostem dessa receita. Essa massa fica super fofinha e é muito fácil de fazer. Não se esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever, deixa seu comentário e vamos para a receita. Em uma tigela, eu vou começar colocando um ovo, 50 ml de óleo, uma colherzinha de chá rasa de sal, 4 colheres de sopa de açúcar, 10 gramas de fermento biológico e 250 ml de água morna. Agora eu vou mexer todos esses ingredientes bem mexido até dissolver bem o meu açúcar e o meu fermento. Em seguida, eu já vou começar colocando a minha farinha. Vou colocando aos poucos e vendo o tanto de farinha que a minha massa vai precisar. Eu usei ao todo 3 xícaras e meia de farinha. Pode ser que você use um pouco mais ou um pouco a menos. Depois que a minha massa se desgrudou das mãos, eu dei uma sovada nela, mais ou menos uns 3 minutinhos, é bem rápido. Agora eu vou levar a minha massa para crescer por aproximadamente 30 minutos. Passados 30 minutos, a minha massa já tinha crescido bem. Eu estiquei ela na minha bancada, eu joguei um pouquinho de farinha ali para ela não grudar. E com o auxílio do rolo, você vem abrindo a sua massa e esticando. Com a minha massa já aberta, eu vou vir recheando o meu salgado. Aqui eu vou rechear o meu salgado com frango e catupiry, mas você pode estar fazendo outros sabores também, como presunto e queijo, carne moída ou somente queijo, fica aí da escolha de cada um. Com o salgado já recheado, agora é só você enrolar e vir cortando do tamanho que você desejar. Com o meu salgado já todo na forma, agora eu vou deixar eles descansar por 30 minutos. Passados 30 minutos, eu pincelei eles com uma gema e finalizei com orégano. Agora eu vou levar o meu salgado para assar em forno pré-aquecido em 180 graus por aproximadamente 30 minutos. Aí varia muito o tempo de forno para forno. E depois de assado o nosso salgado, olha que lindo que ficou, gente. Ficou maravilhoso. O sabor com o frango e o catupiry ficou perfeito. Essa massa é super fácil de fazer e fica bem fofinha. Como eu já disse, você pode estar fazendo vários outros sabores também que vai ficar uma delícia. Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Não se esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, deixa seu comentário, ativa o sininho das notificações que toda semana tem vídeo novo por aqui. E até a próxima!